Vou ensinar para vocês fazer uma florzinha de 3 pétalas com botãozinho. Vamos ao passo a passo. Primeiro passo é fazer o miolinho de amarelo. Depois, com um pincel fino, vou fazer as pétalas, fazer 3 pétalas. Essa flor, ela é muito fácil de fazer e ela é muito bem aceita no mercado, que eu faço adesivo para vender. Agora eu vou fazer um pincel fino. Vou fazer uns risquinhos, umas galinhas. Para fazer o botão e as folhinhas. Aqui eu vou fazer as folhinhas com o próprio pincel, que eu quero elas bem delicadinha, bem fininha. E com o pincelzinho que eu fiz a pétala, vou fazer um botãozinho de branco. Dá pra fazer 2 botãozinhos aqui nessas galinhas que eu puxei aqui. Vai ficar uma gracinha. E agora eu vou fazer outra folha. Fazer outra folhinha aqui do lado. Posso acrescentar também uns pinguinhos para finalizar a minha flor e ficar delicadinha. Esses pinguinhos enfeitam a flor. E vou finalizar o miolinho da flor. Pode ser de amarelo, de preto, da sua preferência. Fazer os risquinhos aqui no meio. Para fechar mais a flor, vou colocar os pinguinhos preto em direção às pétalas. Que gracinha ficou. É esse o vídeo de hoje, ensinando a fazer uma florzinha branca com os botãozinhos brancos. Até o próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha e inscreva-se no meu canal. Até mais.